O setor das operadoras dos planos de saúde está em crise. É o que mostra, pelo menos, os números dos últimos 2 anos. Pela manhã, o presidente regional da Associação Brasileira de Planos de Saúde, a Abrange, mostrou que é preciso iniciativas para poder reverter esse quadro deficitário. A desvinculação de planos tem ganhado números altos em todo o país. Um cenário complicado do ponto de vista da crise econômica que nós vivemos, com perda de usuários. Nós perdemos 2,6 mil milhões de usuários ao longo desses últimos 2 anos. Em Sergipe, o número também é significativo. O representante da entidade vê o momento de crise econômica como principal responsável pela redução de conveniados. Se você analisar aqui no país, são 2 milhões e 600 mil, não é? Aqui em Sergipe, esses 3 mil que perderam seus planos de saúde são provavelmente usuários de planos privados, coletivos, individuais. E na mesma medida em que perde clientes, as operadoras passaram a faturar menos. E no final das contas, o preço é repassado ao consumidor. Em maio, foi anunciado o reajuste anual dos planos de saúde, um número que assustou aos beneficiários, 13,5%. O reajuste é caro, é elevado para quem vai pagar, mas o reajuste é uma consequência de uma inflação e é uma consequência de um custeio, e muito aquém da real necessidade do sistema. É importante que a gente diga, é caro para pagar, não é? Você, para pagar um reajuste desse, fica difícil nesse momento. Mas para quem vai prestar o serviço, ele é muito mais caro. Enquanto os valores dos planos de saúde crescem, muitos questionam a qualidade dos serviços prestados. Nessa sexta-feira, por exemplo, a Agência Nacional de Saúde suspendeu a venda de 34 planos de saúde de 14 operadoras. Para o presidente da Abrange, é uma situação pontual que não renderá prejuízos para os beneficiários. Tem operadoras que têm planos individuais, familiares e numerados, registrados na Agência Nacional de Saúde. Alguns desses produtos podem ter uma dificuldade, podem ter sido mal ofertados, pode ter tido uma negativa indevida. Então a agência, como é o órgão fiscalizador, ela suspende aquele produto, não aquela operadora, aquele produto da operadora. O que eu quero dizer com isso? Que a operadora vai continuar funcionando, atuando, vai cumprir a penalidade determinada pela agência sem nenhum prejuízo dos seus usuários daquele produto. A Abrange acredita que as principais perdas estão nos planos privados e estuda agora medidas para recompor esse quadro e dar condições para que essas pessoas voltem a utilizar os planos de saúde. Estamos todos trabalhando para recuperar esse contingente, para que a gente possa fornecer condições que essas pessoas possam readquirir seus planos de saúde, que elas possam voltar ao mercado de trabalho, que as empresas onde elas atuem possam recontratá-las e, consequentemente, a gente recompor essas perdas.